e de um oferecimento do aplicativo Crowd Scores. Nele você consegue informações de mais de 1.000 jogos de futebol pelo mundo por semana, inclusive os do Mengão. Crowd Scores, completamente gratuito, sem anúncios, tem para Android e iOS. Fala aí galera, saudações rubro-negras, isso aqui é Flamengo. Hoje, Flamengo e Santos no Pacaembu, já tô aqui no Santos Dumont, não estou no Maracanã. Aqui é só um pôster atrás de mim, aqui o pôster da Espaço Rubro-Negro. Eu tô indo pra São Paulo, vou embarcar agora pro jogo Flamengo e Santos, hoje claro, no Pacaembu às 21h45. E aproveito para já avisar o time para vocês, né? Passei ontem a lista dos relacionados. Parece que o Flamengo vai a campo com o Diego Alves, Pará, Juan, Hever e Trauco. Márcio Araújo, Willian Arão, Diego, aí Everton Ribeiro e Paolo Guerreiro, tá certo, galera? Lembrando que o Conca, mais uma vez, não foi para a partida, não foi relacionado. Paquetá também não foi relacionado, ele preferiu levar o Gabriel Jamal e não levar o Paquetá. Ai, Zé Ricardo, tá certo, mas vamos ganhar. Qual será o esquema que ele vai jogar? Será que ele vai conseguir jogar com o 4-1-4-1 em algum momento do jogo? Será que ele começa com 4-1-4-1 e muda essa formação que eu falei? Não sei, a gente tá passando pra vocês o esquema que ele treinou, tá certo? Então vamos lá? Vamos pro jogo? Partiu! Como sempre, eu não consigo passar numa loja da Espaço Rubro Negro aqui e não comprar alguma coisinha pra dar um lucro pro meu amigo Marcelo. Aí, valeu, vambora. Agora sim, agora partiu São Paulo com mais alguma coisa nova do Mengão. Não tem jeito, galera. Tem jeito. Isso aqui é minha Disneylândia. Valeu. Questão do Paquetá não ter sido relacionado, isso aí me incomodou muito. O Paquetá tá muito bem nos treinos. Recentemente ele foi bater uma falta, o Rafael Vaz não deixou ele bater. Ele batedor, um exímio batedor de falta. Ele tem sido preterido em relação a outros jogadores, sendo que o Paquetá é um jogador que sempre chega cedo para treinar, não é muito de para negócio de noitada, totalmente profissional. Eu não consigo entender o que acontece, por que o Paquetá está sendo preterido dessa forma. Eu gosto muito do Paquetá, acho um belo jogador, apesar de jovem, e eu acho que o Paquetá poderia estar sendo melhor utilizado. Não consigo entender, sinceramente, o Zé Ricardo. Se o pessoal está dizendo que o Conca está recuperado, o Zé Ricardo não relacionar o Conca e não relacionar o Paquetá e levar jogadores como o Gabriel, né, levar o Jamal. E alguns jogadores até que já provaram que no Flamengo, infelizmente, não deram muito certo, tá? Manquejo, etc. Então, eu sinceramente acho que era um jogo pra gente, no segundo tempo, experimentar, já que o Geovânio tá machucado, ainda tá se recuperando, experimentar o Berrio, tá? Se o Berrio não entrar jogando, se ele não decidir barrar, que eu acho muito difícil barrar um jogador do meio campo ali, o Diego. Acho difícil, completamente, quase que impossível. O Diego é um jogador quase que intocável no Flamengo, apesar dos erros de perder pênalti, perder aquele gol que ele perdeu na última partida. Muita gente pediu isso, mas eu acho que ele é intocável ainda no Flamengo. Não eu que estou falando isso, eu vejo ele como intocável, tá? E aí a gente tem a possibilidade de colocar Vinícius Júnior no segundo tempo, Paquetá, o próprio Berrio. Berrio aí tem que jogar, se possível entrar jogando, se ele tivesse coragem de colocar o Everton já na lateral desde o começo, seria muito bom, né? Barraria o Trauco, botaria o Everton na lateral, fazendo mais um ala, né? E jogar para cima do Santos, botar pressão para cima dos atacantes do Santos, para eles terem que voltar para marcar.
Aí sim, se ele fizesse isso, ele conseguiria de repente jogar num esquema parecido com o 4-1-4-1, mas não seria o 4-1-4-1, porque ainda assim teria dois volantes dois meias, né? Então, no caso, o Flamengo estaria jogando com o 4-4-2, né? Se o Everton jogar na lateral, é um pouco mais recuado, né? Lógico, o Everton vai atacar, mas voltando para marcar, né? Fazendo um ala. E aí ele jogar o Berrio com o Paulo Guerreiro na frente, pode ser que funcione, tá, galera? Pode ser que funcione. Eu não sei se o Everton, a gente sabe que ele não gosta de jogar na lateral, mas se for uma opção do Zé Ricardo, de repente eu concordo que pode funcionar. Pode funcionar, porque nós vamos poder entrar jogando sem o Trauco, que está uma avenida. E o Pará, eu sempre acredito na recuperação do Pará, que vira e mexe ele faz bons jogos. Aí a gente teria a possibilidade de ver os caras todos jogando. Como o Giovani está machucado, todos que estariam disponíveis estariam jogando. O Berrio, o Everton Ribeiro, o Diego, o Paulo Guerreiro e o próprio Everton. Essa seria a minha posição, a minha formação, tá? Então não sei qual que é a formação que o Zé Ricardo vai colocar em cima da hora, a gente ainda não tem essa certeza. Eu falei o time que ele treinou, e aí o time que ele treinou é sem Berrio, tá? É com Everton Ribeiro e Diego, e o Paulo Guerreiro na frente. Mas é o que eu tô falando, tudo pode acontecer e ele pode vir com uma mudança, e a mudança, tenho certeza que a mudança seria para isso, tá? De entrar com o time dessa forma. Eu duvido que ele... Acho difícil ele entrar com um volante só e fazer o 4-1-4-1 de verdade. Acho difícil ele entrar com esse volante só. Tá certo, galera? Então vamos falar agora sobre o Paquetá. Eu acho muito triste dele não poder levar, dele não levar o Paquetá. O Paquetá tá num momento muito bom nos treinos e sempre que ele entra muito bem, um bom jogador. Já fez até gol de falta recentemente pelo Flamengo. Tem a questão do Vinícius Júnior, que parece que é o único garoto que agora no momento vem sendo ainda tendo chance, né? Apesar de que ficou alguns jogos sem ir pra jogo. Mas seria muito bacana a gente hoje ver no segundo tempo a entrada do Vinícius Júnior, do Paquetá e do Berrio. Se o Berrio não começar jogando, né? Também achava que era um jogo que podia levar o Conca. E aí imagina, entrava o Conca no segundo tempo, o Vinícius Júnior e o Paquetá, o Berrio. Bem, vamos ver o que ele vai fazer. As opções estão aí, já passamos para vocês mais ou menos os relacionados. O Diego Alves no gol, já passei a lista do time que deve ir para campo para vocês. Vamos falar aqui sobre o caso agora do Felipe Melo. Cada vez mais difícil o Felipe Melo vir para o Flamengo. A gente já falou ontem para vocês. Se tinha a chance de 70% dele não vir, agora eu acredito que esteja em 80%. A chance vai diminuindo a cada minuto. Eu estava ouvindo na rádio CBN ainda agora uma entrevista com o Alexandre Matos, e ele falando que para clube do Brasil que quiser contratar o Felipe Melo vai ter que pagar uma nota preta, vai ter que pagar o valor que o Palmeiras quer receber, e não tem essa, que o Palmeiras considera realmente o Felipe Melo um ativo do clube. Ele já tinha falado isso, eu tinha passado isso para vocês, mas dessa vez ele falou que vai ter que negociar um valor muito bom com o Palmeiras, porque é um jogador que pode não estar dando certo com a comissão técnica atual, com o treinador, mas que é um jogador que o Palmeiras considera importantíssimo e tudo mais, e que o clube que quisesse contar com ele teria que disponibilizar de uma boa grana para contratar. Então, como eu já falei anteriormente, não é o tipo de jogador, o tipo de negociação que o Flamengo gosta. O Flamengo gosta de jogador solto no mercado para ele contratar numa boa oportunidade. E ainda mais o Flamengo tendo muitos jogadores na posição, né? Tem o Cuéllar, tem o Rômulo, o Ilharão, o Ronaldo, o próprio Márcio Araújo. São muitos jogadores que o Flamengo tem na posição, sendo que o Rômulo foi contratado a peso de ouro para ser esse cara que seria o Felipe Melo, né? E o Rômulo ainda não pegou ritmo, veio já meio com problema, não pegou ritmo. Eu considero que para o Flamengo, ano que vem, 2018, mesmo com a folha salarial subindo de 10 para 15 milhões mensal, né, 10 para 15 milhões mensais, eu acredito que o Flamengo, para ano que vem, deve sim contratar mais um volante, deve contratar mais um zagueiro, e tem aí o Diego Tardelli, que está já tudo pré-acertado,
tem alguns jogadores em vista, como o Ramírez, o Renato Augusto. Eu acredito que o Flamengo, para ano que vem, aí sim, deve negociar alguns jogadores e liberar um pouco dessa folha salarial. De repente, nem vai chegar a esse teto de 15 milhões, não vai ser necessário. O Gabriel, a gente tinha falado para vocês que a negociação não estava encerrada, o Flamengo não tinha negado a proposta, o que, na verdade, não foi uma proposta, foi uma sondagem do Avaí. O Flamengo não negou, né? O Flamengo não disse que não queria vender o Gabriel. O Flamengo apenas avisou que ele considera o Gabriel necessário na Copa do Brasil, porque o Flamengo não pode utilizar uma série de jogadores na Copa do Brasil. O Berril pode, o Everton Ribeiro, o Geovânio, o Diego Alves, o Rodolfo, tá? O Flamengo tem pelo menos 4 jogadores que ele não pode utilizar na Copa do Brasil, porque as inscrições acabaram em abril. Então, o Flamengo deixou claro para o Avaí que, no momento, o Flamengo não quer negociar jogador que possa jogar a Copa do Brasil, tá? Então, o Flamengo segura o Gabriel por enquanto, mas nada impede que daqui a um mês e pouco, quando acaba a Copa do Brasil, acaba em setembro. Quando a Copa do Brasil acabar, ainda vai ter um bimestre e pouco de Campeonato Brasileiro. Muitas rodadas ainda de Campeonato Brasileiro. Então pode ser que o Flamengo, depois disso, negocie sim o Alex Muralha, o Gabriel. Por isso que o Flamengo, então, a gente está explicado, galera. Por isso que o Flamengo, então, não negociou alguns jogadores considerados fracos pela torcida, porque o Flamengo quer contar com eles na Copa do Brasil. Está explicado, tá certo? Lembrando que hoje o Thiago foi para o banco, o Muralha mais uma vez não viajou. Isso aqui são as nossas rapidinhas aí do dia. Aproveitar que a gente está aqui no aeroporto de bobeira, indo viajar para São Paulo, para ir para o Pacaembu. Mais um jogo que a gente viaja, graças a vocês, graças às ajudas no Superchat. Lembrando que essa semana vão ter mais 2 camisas sorteadas. Eu não sei se eu faço no mesmo dia ou se eu faço uma na sexta, outra no domingo, mas eu vou sortear 2 camisas históricas do Zico da Olímpicos. Camisas que o Marcelo lá da Espaço Rubro Negro deu pra gente, para sortear para vocês. Então, fiquem ligados nas lives aí, que a hora que tiver live, vocês sentam o dedo aí no Superchat. E vou pedir aí que todos se inscrevam no canal, são sempre muitas notícias do Flamengo, o tempo todo a gente trazendo notícias do Flamengo para você. Acerta o like aí, ó, aciona a notificação e se inscreve no canal, claro, aciona a notificação. Não se esqueçam de visitar os canais dos nossos parceiros. Tem sempre muita coisa bacana sobre cartola, tudo mais. Já arma o teu time para hoje, para logo mais, olhando o canal do Vini Weiner. Vini Weiner, tá, galera? Vini Weiner, nota 10. Se inscreve também no canal do meu amigo Fabrício, Verdade Vermelho e Preto, nota 10. Meio-dia tem o Jornal do Meio-Dia do Fabrício. E acredito que hoje, se eu tiver com bom sinal em algum lugar, logo depois do Jornal do Fabrício, eu entro com as notícias também. Ele vai fazer uma brincadeira, chamar vocês aqui pro meu canal. Parceria total, gente boa. Quem que eu tenho para indicar? Tenho para indicar o Breja Maníacos, que é um canal de cervejas artesanais, amigo meu. Dá essa moral. Tô pedindo para vocês, porque é bacana que vocês possam ajudar a galera. Como sempre, o Zopilote Fla, parceiraço, sempre com aquelas leituras Zopilote. Tem bastante coisa nova ali no canal dele. E Paulinha, 1895, fazendo um trabalho bacana, nos mandou vídeo do jogo Flamengo-Corinthians. Pô, ficou muito legal. Ela tem o vídeo completo no canal dela. A Júlia Matos, galera, Matos com 2 T's, ela também foi pro jogo Flamengo-Corinthians, tem um vídeo completo no canal dela. Pô, são conteúdos assim que todos vocês merecem ver. São Paulo não chega nunca, né? Deve ser porque eu tô sem sono. Porque Santos pra mim passou rapidinho. Agora São Paulo. Gente, que lugar é esse? Agora São Paulo está demorando uma eternidade, gente. Vou contar não, hein? Gente, acabei de passar aqui num rala simbólico. Não queiram saber o que é o rala, mas provavelmente. Ela sobreviveu. Tô viva, só as costas estão ganhando só um pouquinho, né? Porque esse bicho aqui, ó. Tá certo? Então é isso, galera. Acho que eu dei um apanhado de tudo aí que tá acontecendo no Flamengo. Vamos rumo à vitória. Mais uma vez a gente reclamando dos R$200 aplicados pelo Santos nesse ingresso. Achei um absurdo. Ingresso de visitante R$200, quando o ingresso normal tava de R$10 a R$40. É uma forma de você punir o visitante, fazer com que o visitante não vá. Mas a gente vai, a gente pega avião, a gente dá o nosso jeito.
que importa é estar presente, torcendo pelo Mengão. Onde estiver, estarei, te sigo a todo lado, tá certo? Um abraço aí para a Embaixada Fla Rio Bonito, meu amigo Cacau Portela, para os meus grupos aí do WhatsApp, Flamengo VIP, Fla WhatsApp VIP, na verdade. Mandar um abraço também aí para a galera da Conflaria, dia 2 do 9 vai ter o nosso churrasco aí na Gávea. Grande Marco Túlio, grande Daniel Drex, grande Felipe Caruso, grande Daniel Leal, grande Márcio Albuquerque, grande Felipe Castro Neves. Ô Neves, Nevito, olha só, deixar um recado aqui, Nevito. Costela com sebo de plástico não dá não, filho. Pelo amor de Deus, essas costelas de R$1,99 que tu tá comprando estão vindo cheia de sebo, Felipe. Ô Castro Neves, ô Nevito, pelo amor de Deus, costela com sebo não, filho. Compra uma costela um pouquinho mais cara, compra uma costela de 20 reais, de 20 e pouco. Pô, a costela com sebo é sacanagem, né? Pô, aí tem que ficar os caras lá limpando e ainda, pô, não consegue limpar tudo e fica comendo aquele chiclete. Pelo amor de Deus, não quer levar nada é melhor. Se não quer levar nada é melhor, tá bom, né, Vitor? Tamo junto, hein? E a Biga? Abraço aí, a Biga. Tamo junto, Bibó. Bibó. Tamo junto, Bibó. Valeu, meu compadre. Galera, muito obrigado. Estamos chegando a 157 mil inscritos. É todo dia subindo 1.000 inscritos. Vocês são um fenômeno. Vocês são um fenômeno. Tamo junto. Hoje Mengão ganha 3 pontinhos. Eu volto feliz da vida, se Deus quiser. Flamengo e Santos, Pacaembu, é sempre gostoso de torcer. Chegando cedo em São Paulo. Galera, saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo. Se inscreve aí, aciona a notificação, deixa um like, porque eu sei que vocês gostam. Abraço. Agora é isso aqui, galera. Portas em automático, persianas abertas e partiu pra Caimbu. 3 pontinhos, hein? Valeu. Bem, já estamos em São Paulo. Acabei de descer do avião. Tô com uma energia boa, um pensamento super positivo. Acho que o Flamengo hoje ganha 2-0. Vai ter gol do Vinícius Júnior hoje, hein? Alguma coisa me dizendo que o Vinícius Júnior entra, faz o gol. Paulo Guerreiro e Vinícius Júnior. Valeu, galera. Então é isso. Diretamente aqui do aeroporto, Guarulhos. Chegando em São Paulo para o jogo do Flamengo contra o Santos no Pacaembu. Pacaembu não é Vila Belmiro, eles não vêm em peso. E a gente vai com tudo. 2.300 ingressos, não sei se a gente já comprou todos. Mas a torcida do Flamengo aqui em São Paulo costuma estar presente sempre em grande número. É isso. Saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo. Abraço. O link para baixar CrowdScores encontra-se na descrição.